Primeiro exercício. Então vamos lá. O primeiro exercício, você vai usar a língua para fazer uma varredura no céu da boca, tá? Então você vai colocar a língua no céu da boca, na parte da frente, atrás dos dentes, e vai escorregar até o fundo da garganta. Então aqui, ó. Vocês viram como que é esse movimento? Então você vai fazer essa varredura.